E aí, galera, estamos aqui na minha sala de cirurgia, né? E aí, galera, beleza? Estamos aqui na minha sala de cirurgia, aqui onde eu revivo muitas das coisas aí que eu pego aí, né? Chama isso aqui de sala de cirurgia, né, galera? Que aqui a gente conserta, faz a manutenção de algumas coisas que a gente acaba pegando aí para coleção, vamos dizer assim, né? E você sabe que eu adquiri o videogame aí e o controle, galera, o controle tá meio zoado, entendeu? Se aperta, o botão afunda, jogos de luta se aperta, o botão afunda e não volta, entendeu? Não responde direito. Então, o que a gente vai fazer hoje? A missão hoje é deixar ele como novo, né? Dar uma melhorada aí no aspecto geral, assim, jogabilidade, para ele ficar mais jogável. Então, temos aqui algumas pecinhas aqui que ajudarão a manter o aparelho de novo, né? Tem peça pra caramba aqui. Essa parte aqui, galera, é uma pia que eu uso pra limpar as coisas. Limpar, que eu digo, não é louça, nada não. Isso aqui é só, que é o quarto do gamer, né? O santuário, vamos dizer assim, né? Então essa pia é só pra limpar. Você vê que as peças ficam aqui, ó. As peças ficam aqui normal. Ninguém vai mexer, só eu tenho acesso, entendeu? Temos aqui coisas para dar aí o trato que precisa, né? Primeiramente, eu vou pedir a vocês que dê aí o joinha, galera, no vídeo, beleza? Se não for inscrito, se inscreve aí e acompanha o nosso canal aí. Vamos tentar ressuscitar. Vamos tentar ressuscitar essa maravilha agora, né? Primeiramente, vamos abrir o controle. Pronto. Aí, vocês podem notar que ao tirar o parafuso que está com o lacre, ele aparece. Não tem como falar assim, ah, não foi aberto, já era, o parafuso já manchou, a cola que eles colocam para ser o lacre já era, não tem como falar que não abriu, né? Então, perdeu a garantia. Claro, se tivesse naquela época, né? Vamos dar uma olhada aqui. Esse aqui, lembrando, galera, é um controle original, né? E vale muito a pena consertar, limpar ele, porque é um controle que hoje em dia não se acha com essa qualidade, né? É um controle original, mas não é um controle assim de super qualidade, não. Mas é um controle que tem uma qualidade razoável, né? É um controle original da Tectoy, né? Se sabe que a Tectoy é uma empresa que tem parceria com a Sega, né? A galera, é o seguinte, ó. Vocês podem ver aqui, ó. Tá vendo? As borrachinhas. Como é que tá? Nossa, velho, tem muita sujeira, brother. Não sei se vai dar pra vocês pegarem, mas, mano, aqui, velho, ó. Muita sujeira. Os botões também, ó, tão cheio de gordura. E o videogame geralmente é tá sempre junto com o lanche. Aqui eu tenho um potinho aqui, galera, que tá com um pouco de sabão e ele tá quebrado aqui no fundo, ó. Pra que isso? Pra poder escapar só a água, entendeu? Então eu posso colocar aqui, certo? E não vou perder as peças ali. Claro, se eu não der mole, virar tudo de uma vez, né? Mas tudo bem. Agora aqui, galera, temos um truque aqui, ó. Aqui tem que usar um alicate com cuidado para não quebrar, ó. Vamos tirar aqui com cuidado para não quebrar, né? Cuidado para não quebrar, porque para substituir é chato, hein? Pronto, tirei, ó. Vocês podem ver que eu tirei com alicate. Tá a luz aqui. Tirei com alicate, calma aí. Pronto. Vocês podem ver que eu tirei. Vocês podem ver que eu tirei com alicate, né? Aí, para não dar ruim, vocês coloquem no lugar de novo. Entendeu? Coloque no lugar de novo. Bem, as pecinhas estão aqui. Eu vou molhar logo elas. Que é pra sujeira ir caindo ali, entendeu? Aqui temos outra placa também, né? Só não vou mexer com ela agora, não. Temos aqui um sabão comum mesmo. Sabão de pedra mesmo. Só que daqui a pouco a gente vai dar uma moral ali, ó. Vocês podem ver que tem muita sujeira dentro, ó. Muita sujeira. E essa sujeira, galera, conforme você vai fazendo os paranauê, né? Vai prendendo aqui e fica. E fica ruim de. Fica ruim de. Dos movimentos aí, ó. Tá suja aqui também, ó. Gordura. Não sei se vai dar pra vocês pegarem aí, mas. É o quê? É o biscoito que a galera come enquanto jogava, né? Bem, essa placa aqui, galera, por enquanto, eu vou botar pra lá, beleza? Eu vou limpar isso aqui, certo? Entendeu? Então, vamos lá. Detalhe, ó, para tirar bem a gordura,
vendo? Esfrega mesmo, velho. Esfrega mesmo. Porque isso aqui você vai revigorar o controle. É bom pra você revigorar o controle, mano. O controle vai ficar novo. Parece que tirou da caixa agora. Inclusive, muitas vezes você faz a limpeza assim, depois de anos e anos, o aparelho ele dá aquela respirada porque você tira a poeira, né, velho? Então ele volta a ter aquela circulação de ar, né? Pra ele. Tem aparelhos mais antigos que não precisavam, não necessitavam de exaustores de ar, como ventoinhas ou cooler, né? Galera, eu tô falando e tô explicando pra vocês porque a maioria dos aparelhos de hoje em dia, principalmente a era do CD, né, galera? Que são aparelhos que já entraram. Já era 128 bits, já entraram já as ventoinhas, PlayStation 2, Dreamcast, já começaram a entrar as ventoinhas, Xbox Class, já começaram a entrar as ventoinhas. E isso, velho, já é por causa de aquecimento, entendeu? De aquecimento. Eu também dá uma lavada no controle assim nessas carcaças, é bom se você pegar usado, né? Você não sabe que quais eram as manias que o cara tinha, né? E que ele fazia com a mão sempre, né, velho? Então, meio sinistro, né, velho? Então, se você dá limpar, pegou o controle usado de alguém, velho, dá uma lavada, cloro, ácido pra limpar bem. Ácido é sacanagem, velho. Mas dá uma limpada aí, porque você não sabe as manias que ele tinha com a mão dele, né? Ele poderia estar fazendo muitas coisas com a mão aí, sujando o controle de diversas coisas, né? Então é sempre meio. Eu, por exemplo, eu gosto de jogar videogame comendo pizza, biscoito, tomando café e. Se ele mexe, eu tenho que dar uma limpada nos controles. Ainda mais se for controle meu, beleza. Eu sei o que eu tô fazendo com o controle. Mas o que eu pegar controle dos outros usados, você não sabe o que o cara vai fazer, né? Aqui, ó. Deixar bastante água rolar aí. Deixar bastante água rolando, ó. Não tem importância não, galera. Pode deixar água rolar bastante, que é pra tirar o sabão, entendeu? Não deixa a peça com sabão não. Agora eu vou lavar isso aqui agora. Vou lavar os botões agora. Então, galera, então, turma, tô finalizando aqui o último botão. O que vocês fazem? Vocês vão esfregando assim e vão rodando ele, ó, para tirar. Então pulou da minha mão, foi parar lá fora. Aí, esfrega lá em cima, na parte de cima, por dentro. Então, galera, eu descobri por que que. Deixa eu dar uma enxaguada aqui. Por que que os botões estão travando, galera? Entendeu? Tá apertando, fazendo o comando lá. Por que que eles estão travando? Tá vendo? Essa aqui é o botão direcional. Ó. As borrachas estão comidas. Vocês estão dando pra pegar aí, ó. Ó, tá vendo? As borrachas estão comidas, ó, tá vendo? Por isso que tá travando o direcional, tá vendo? Tá tudo comida, tudo ruim, ó. Já perderam aquela que se aperta, ela vai e volta. Já perderam já, tá vendo? Inclusive essa aqui, quando eu tava passando a escovinha, ela quebrou, ó, tá vendo? Tá vendo? Muito uso, né? E um bom uso aqui, ó. Aí como é que a gente vai fazer? A gente vai substituir pelas que eu tenho nesse pote aqui. Eu tenho milhares de peças de controle, né? Então, fazer a substituição. Se vocês não tiverem essa peça, galera, se a peça de vocês estiverem ruim, vocês podem comprar no Mercado Livre, certo? Ou comprar com alguma carcaça em algum lugar, em alguma feira livre aí, para substituir, entendeu? Vale muito a pena consertar o controle, que é um controle original, né? Entendeu? Então vamos fazer o seguinte, vamos primeiramente acabar de lavar os botões aqui. Vou lavar os botões rapidão, tá aqui. Certo, eu vou dar uma. Agora é o seguinte, eu vou dar uma secada nesses botões e nos controles, galera.
E daqui a pouco a gente vai fazer a montagem. Por isso eu vou ter que secar aqui por causa das pecinhas lá para não estragar. Outra dica que eu dou para vocês, galera, é o seguinte: se vocês não tiverem sopradores, soprador não, é secador de cabelo, se vocês não tiverem secador de cabelo para secarem as peças, eu aconselho vocês que tentem secar com um pano bem macio, entendeu? Para que absorva bem a água e coloque no sol, deixa no sol também. Se tiver uma varanda aí, você coloca na varanda, deixa naquele dia de sol. Deixa para fazer isso no dia de sol também, entendeu? Aí deixa secar no sol. Se vocês tiverem um secador de cabelo, puder pedir para mamãe, para vovó aí ou para até para irmã mesmo, né? Vocês peguem aí o secador e sequem. Mas, galera, tem que estar tá muito seca essas peças para não danificar a placa depois, entendeu? Então eu vou secar tudo aqui, vou secar inclusive as peças. Daqui a pouco nós voltamos para finalizar. Então, galera, acabei de secar o controle aqui, legal. Sequei bem. Coloquei bastante ar. Se tiverem aquele ar quente que eu expliquei para vocês, é até melhor. Se não tiverem, bota para secar no sol aí, né, galera? O importante é estar bem seco, né? O controle tá aqui. As borrachinhas, turma, eu falei para vocês, estão aqui, ó, estão bem danificadas. Não sei se vai dar para vocês pegarem, ó. Estão bem danificadas. Essa aqui é lixo, galera. Essa aqui não tem mais nada para fazer, não. Mas vamos montar o controle aqui rapidão, certo? Montar aqui, ó, o botão start, correto? Botão start. Temos o botão mode também. Vou voltar pro lugar certinho. Botão mode. Aí vamos ao botão. Botão B é no meio, todo mundo sabe disso, né? Botão B é no meio. Vamos aqui ao botão. Botão Z é o último aqui. Nossa, mas sabe de qual? Pô, Mega Drive, quem não conhece, né? Botão Y é o primeiro, né? É o segundo. Ah, lá, errei. Errei. Ah, errou, deu mole. Então, botão X. Pronto. Agora vemos o botão A, que é o primeiro aqui. Agora é o primeiro. Tá aí. Botão B. Botão C, desculpa. Botão C. Pronto. Já montamos. Não precisa chegar à ordem, não. Vamos encaixando o que der para encaixar, vocês vão encaixando, entendeu? Agora vemos o direcional aqui, ó. Direcional, certo? Direcional aqui tem um. Tem que ver que tem um vincozinho aqui, ó. Que indica a direção do encaixe, entendeu? Respeitar esse vinco. Pronto, já encaixei já, ó, tá vendo? Encaixei aqui, ó. Ah, apertar bem. Agora é o seguinte. Temos aqui o botãozinho do start, correto? O truque para vocês limparem isso aqui, galera, é o seguinte: vocês vão pegar qualquer coisa de papel, e vão passar a borracha. Vocês notaram que fez uma linha preta, né? Por quê? É a sujeira. Tá vendo? Vou ter que pegar uma folha lá. Vocês peguem uma folha. Isso aqui tá um desenho antigo nosso aí, mas não tem importância não. Vocês vão pegar a borrachinha, a parte preta, que é a parte do contato, essa parte preta, vocês vão passar na folha devagarzinho para não danificar, ó. Podem ver que até riscou, ó. Eu vou fazer outro risco aqui, ó. Ó. Tá vendo? Até risca, ó. Por quê? Essa borracha, ela funciona como uma pele, galera. Então ela perde com o tempo o contato, certo? Ó, já limpei, ó. Tá no local já. Agora vamos pegar as peças que a gente vai precisar para montar o controle. Para isso eu tenho bastante pecinha aqui, ó. Precisar uma pro direcional, né? Então, o direcional. Por isso que eu boto essa madeira aqui, que essa madeira ela tem essas abas que não vai deixar os parafusos embora, entendeu? Eu posso selecionar o que eu quero. A vantagem de você ter muita pecinha de reposição é que você sempre vai estar com os controles sempre tinindo, né? Ou você pode fazer montagens também. Por exemplo, aqui, a maioria das peças aqui são peças de PlayStation 1, né, galera? A grande maioria é peça de PlayStation 1, mas também serve também pela qualidade. Tá vendo? Temos direcional aqui. Temos esse direcional de Play 1. Vê se ele dá para comportar aqui, ó. Ele parece que ele comporta aqui legal, ó. Só que aí, ó. Eu tô vendo aqui um detalhe, tá vendo? Tô vendo que eu não tenho aqui a borrachinha. Eu poderia colocar essa borrachinha de outro controle aqui. Eu vou botar essa borrachinha aqui e fazer o teste. Ficar legal.
Eu utilizo ela. Se não ficar legal, vocês podem recortar com a tesourinha, ó. Recorta com a tesourinha e bota na posição que vocês precisam, tá vendo? Entenderam o que eu tô falando? Então vocês vão recortando e montando o controle aí, o controle de acordo que vocês vão necessitar. Como eu já tenho essa borrachinha aqui que é muito semelhante, só vou dar uma limpada nela passando no papel, igual eu ensinei a vocês, certo? Ó, você vê que a sujeira tá soltou legal. Então eu não vou precisar recortar nada. Eu vou usar essa que eu já tenho aqui. Por isso que é bom ter bastante peça de reposição. E tem essa aqui também, ó. Que tá em bom estado. Ela tá até estalando, ó. Ó. Tá vendo? Tá em bom estado. Vai dar pra utilizar por um bom tempo. E se eu precisar substituir, eu só abrir o controle e fazer a substituição. Bem, tá lá. Tá lá, o controle já tá pronto já para receber a placa. Mas vamos à placa agora. Bem, a placa tá aqui, né? A placa do controle tá aqui, né? Que eu sempre falo para vocês fazer? Se vocês tiverem álcool isopropílico, galera, é uma boa vocês usarem um pouco, entendeu? Não precisa ser muita quantidade não. Vocês podem molhar a ponta do dedo, ó, e passar nos conectores, ó. Passar nos conectores devagarzinho. Só molhar a ponta do dedo. Se vocês não forem alérgicos, aí se for alérgico também, isso aqui é ser criado com leite de pera, né, velho? Pelo amor de Deus. O álcool isopropílico é como se fosse algo comum. Só que você não pode beber. Vai pegar um pedacinho de papel, galera. É o seguinte, vai esfregar na placa devagarzinho, ó. Pra não danificar a placa, né? Ó, a sujeira saindo, ó. Se vocês vão pegar aí, ó. Essa sujeira nada mais, esses são os resíduos da borracha do próprio controle, aquela borracha de contato lá, igual eu expliquei pra vocês, ó. Isso vai dar pra pegar aí, ó, sujo pra caramba. Do outro lado agora, ó. Tá vendo? Muita sujeira. Vocês não vão pegar essa sujeira que tá saindo do papel. Por que tem que passar papel? O papel, ele, além de limpar, ele vai dar um polimento ainda que vai ficar bacana aí, vai dar uma vida aí. Não usa jornal não, beleza, galera? Papel limpo, tá? Papel de impressão. Não usa jornal, porque o jornal é mó furado. O jornal caga todinho, mano. Pronto, tá limpinho, ó. Tá limpinho, chega a tá brilhando, velho. Chega a tá brilhando. Agora vamos montar agora, certo? Vamos montar agora. Bem, agora vamos a parafusar. Os parafusos estão aqui. Lembrando, galera, que vocês sempre tenham cuidado para não perder o parafuso, porque esse parafuso aqui, eles são colocados em posições específicas para manter o controle bem fechado, entendeu? E manter também. Se o parafuso estiver meio frouxo, galera, eles acabam, os direcionais não respondem direito, entendeu? Cada distância que vai ficar entre a placa. Entre a placa e o contato. Mas também na hora de apertar, galera, não precisa apertar igual um maluco para quebrar, não. Estragar o parafuso, não. Deu aquela virada. Sentiu que chegou no final da carcaça, velho? Tá bom. Entendeu? Não vou fazer as coisas desesperado, não. Ó, vai fechando, vai fechando. Ó. Quando você chegar no finalzinho, ó, você vai sentir que já tem um atrito já. Ó. Chegou no atrito? Acabou, velho. Não precisa apertar muito pra ferrar com a parada, não, velho. Entendeu? Tem que ter as coisas, tem que saber impor. Tudo é o uso, né? Se souber usar, vai durar para sempre. Agora, se for igual um maluco lá, tentando fazer as coisas de vou apertar bem, vai acabar quebrando, danificando, né, galera? Ó, chegou, ó, eu tô começando um atrito já, ó. Tá bom, já era. Último parafuso. Eu tô com o videogame ligado ali, galera, mas eu só vou lá dar o teste, só para dar o veredito para vocês. Não vou mostrar nenhum jogo, não, beleza? Depois os jogos vocês vão testar aí na. Vocês vão ver eu testando a minha jogatina. Bem, faltou o fio. Pro fio, galera, é o seguinte. O fio vocês pegam. Essa aqui é uma franela antiga que eu tenho aí. Vocês dão uma olhadinha nela, de leve. Certo?
deu uma olhadinha nela de leve e faz isso no fio, ó. Vamos passar assim no fio devagarzinho, ó, sem força, velho, para não quebrar o fio, não danificar, só para tirar a poeira só, entendeu? Só para tirar a poeira, ó, sem força. Vamos fazer assim, ó, devagarzinho, devagarzinho, velho. Dá para puxar, arrebentar o negócio, só para tirar a poeira só, hein? Entendeu? Só para tirar a poeira sai para caramba. Olha a sujeira que saiu do pano, ó. Só nesse fio aqui, mano. Tá vendo? Depois eu tenho que lavar esse pano depois. Aí depois, se vocês quiserem deixar o fio bem pretinho, galera, vocês podem usar isso aqui, ó. Um pouco de vaselina aqui, ó. Isso aqui é vaselina de laboratório. Serve para botar em canhão de videogame, se o canhão estiver puxando, entendeu? Vocês podem passar um pouquinho, ó, no fio, ó. Ele dá um pretinho lindo, ó. Ele dá um pretinho, vocês passam um papel. Pode ser até um papel folha, um papel. Um guardanapo, vocês tiram o excesso, mas fica bonito, fica novinho, fica com aparência legal, entendeu? Pronto, vamos lá testar, já voltamos agora. E aí, galera, vamos ao teste do controle agora. Inclusive, essa fita que me deu foi o Rafael da Retrospectiva Games aí, vai estar o link da descrição do canal do meu amigo aí. Mandou fonte Super Nintendo pra mim, umas fitinhas de Mega Drive. As fitinhas vieram assim, soltinha, velho, mas no meio da preciosidade tinha esse aí, ó, que é o Samurai Spirit, velho. Muito bom esse jogo aí. Desculpa o mau posicionamento da câmera, galera, que eu tô fazendo um vídeo rapidão só pra mostrar, ó. O controle tá uma maravilha, certo? Vamos aí, rapidão. Ah, e outra coisa, Rafael, a versão do Mega Drive do Samurai Spirits aí, Samurai Shandal, é melhor, tá? Desculpa, os bonecos são maiores, o combate é mais corpo a corpo. O Super Nintendo, o combate se dá mais a distância, que os bonecos parecem feito. Nossa, velho, que cara safado, velho. Toma, ó, como sai facinho, ó a magia, ó. Mas vou me concentrar, quero perder não, velho. Nossa. Pelou, hein, filho. Toma! Ganhei, seu otário! Ganhei! Vamos lá pra segunda. Vamos pra segundo round agora. O controle tá muito delícia, galera. Pra mostrar assim vai ficar atrapalhando a tela, entendeu? Também. Porra! Magia! Magia, espadada em cima, vai pro outro lado, magia, toma. Nossa, pegou o golpe dele em cheio, mano. Caraca, que filha da mãe, velho. Matei. Matei nada, o cara que me matou, velho. Que mentira. Vamos lá, terceiro round, bora. Esse jogo aqui requer muito treinamento, é um jogo complicado pra jogar, velho. Vamos, coladão. Coladão de novo, pra ficar malando. Coladão na cara, magia. Toma, ganhei. Galera, o controle tá excelente, não tem do que reclamar, ficou show, entendeu? Ficou show mesmo, muito bom. Vale a pena vocês darem uma manutenção nos controles, não só de Mega Drive, não, Super, entendeu? É, prestei qualquer controle, vocês podem dar manutenção. Eu tenho manutenção de outros controles, inclusive dando aquela manutenção no controle de Mega Drive, Master System, Super Nintendo, tudo tem aqui no canal aqui, velho, ensinando a fazer a manutenção até do PlayStation. Até do PlayStation 3, olha lá, ele perdeu a espada também, mano. Ele perdeu a espada. Vem buscar tua espadinha, sua bicha. Vem cá buscar tua espadinha. Vai pegar a espada agora. Filha da mãe, catou a espada. Então, galera, vou fechando o vídeo por aqui. O controle ficou excelente. O presente aí do Rafael mandou as fitinhas pra mim aí, luz aí, as fitinhas
sem carcaça, mas eu vou... Esse jogo aqui eu adorei, que é o Samurai Spirit, Samurai Shandals americano, né? E... Falar o quê, galera? Só diversão, né? Muito obrigado aos amigos e inscritos aí. Se você não é inscrito do canal aí, se inscrevam. E por os que já são inscritos, não esqueça de ativar o sininho para receber notificações de novos vídeos. Se curtiu o vídeo, se foi útil, deixa nos comentários aí, deixa aquele joinha bacana. Deixe nos comentários aí se vocês tiverem com alguma dúvida, alguma coisa, eu vou responder a vocês. Claro que na medida do meu tempo possível, né, galera? Porque vocês sabem que o canal aqui é hobby, não é um canal que eu fico 24 horas focado nele, entendeu? Então, vou pedir desde já muito obrigado aos inscritos. Estamos chegando aí quase a 4 mil inscritos aí. Estou muito feliz com a galera. Muito obrigado. Se você curte aí esse tipo de feedback, compartilha com um amigo. De repente pode ajudar. Tamo junto. Até o próximo vídeo. Falou! You love to love, baby.